tem um caso parecido. Eu cheguei aqui, estava havendo uma discussão de quem derramou, deixou cair comida no chão. Quando chegou no carro, eu escutei uma conversa lá atrás. E aí, sim, né? Então elas se confidenciaram lá, então a de 4 anos tinha derrubado. Assim, eu achei muito legal isso. E aí, quando a gente desceu, os dois, e aí? Aí a Maia, minha filha, não tava até assim, toda exibida, né? Não é exibida, gente, é com Orgulhosa. autoestima. Tava orgulhosa, tava autoestima, é. Autoestima. Foi muito Tá. legal isso. Até eu, na hora eu não sabia se eu esperando qualquer reação desse, né? Eu não sei, eu fiz a minha parte lá. Mas eu também tava tenso. Que, aliás, foi ótimo.